arrepende das promessas que ele te fez. E ele não é filho do homem para que se arrependa, irmão. Ele vai cumprir na sua vida. Meu Deus! Segunda Reis 4, Eliseu aumentou a azeite da viúva. E se fala de botija em Segunda Reis 4. Grava essa palavra. Hoje é o terceiro ano dessa campanha. A botija do teu azeite não vai parar. O azeite da tua botija não vai parar. Se você crer, você vai sair daqui vitorioso. Se você crer, você é mais do que vencedor. A fé é o tipo de caminho das coisas que não se vê, mas que se espera. Se você está aqui, você não está aqui por uma casa. Você está aqui porque você creu que nesses 3 anos você ia alcançar o teu milagre. E eu sei que Jesus não despediu aquela multidão de mão vazia. Aquela multidão foi alimentada. Foram 5 pães, irmão, que alimentou. 5 peixinhos, irmão, que alimentou aquela multidão. E para os outros ele parecia impossível. Mas aquela multidão não foi despedida de barriga vazia. Jesus hoje não vai despedir você daqui da mesma forma. Ele viu o teu sacrifício. Ele viu o teu joelho dobrado. Ele viu o teu clamor. Ele sabe qual é a tua necessidade. Foca naquilo que você precisa hoje. Entrega na mão dele nesse terceiro ano. E toma posse da vitória. Amém, irmão? Amém. E assim nós agradecemos a oportunidade. Cumprimento a igreja, a paz do Senhor Jesus. Amém, irmãos? Quem está feliz, diga glória a Deus. Quem não está feliz, diga aleluia. Misericórdia. Hoje o crente vai despertar aqui. Porque vai ter glória e vai ter fogo nesse lugar. Porque se você chegou aqui, o Espírito Santo vai te encher nessa noite. Segure na mão do meu irmão, que o fogo de Deus vai cair. Aleluia. Glória a Deus. Você está orando e você está cantando hino. Amém? Senhor meu Deus e meu Pai, nessa hora, neste domingo de oração, que venha descer o fogo do céu dessa igreja, que venha iluminar esse lugar nessa hora, vai abrir a sua boca, nós dando glória. Meu Deus, que o Senhor venha derramar nessa hora o Espírito Santo, para que possa estar cheio a casa do medo, seja recebido do Espírito Santo. O fogo de Deus está passando aqui agora. O fogo de Deus está passando aqui agora. Vai recebendo, vai recebendo, vai recebendo, vai recebendo. Receba a virtude, receba o poder de Deus, receba a graça, receba a chave, receba o Espírito Santo, receba a força. Visita aquela família, visita cada lar. Agora, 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 agora. Meu povo está despertado, vai olhando. Pede a Ele que Ele vai te fortalecer, que Ele vai te alegrar, que Ele vai entrar. Tem pessoa desempregada, Ele vai abrir a porta, Ele vai abrir a porta. Ele está dizendo: eu sou a porta, aonde o nome não abre, eu abro, eu abro. Porque o Senhor vai te alegrar, o Senhor vai te encher de fogo. Fogo que tem esse lugar não pode se apagar nas lamparinas. E as lamparinas vem te encher e te fortalecer. Agora, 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 agora. Deus está te alegrando. Deus tem com a resposta da minha. Presta do céu agora. Deus vem com o poder divino. Ele está te respondendo. Aqui nesta noite, Ele está te respondendo. Receba, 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 receba. A poder ao céu. Aleluia, só está cantando ainda, amém, irmãos? Fique em espírito, não fique desligado e dispensado, amém? Aleluia, meu Deus! A único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Pela igreja. Amém.
Em Deus.
Oh.
Glória a Deus, aleluia. Glorificado é o teu nome. Aleluia. Eu? Então tá, me segurei. Eu saúdo os mortos com a gloriosa paz, Senhor e Salvador Jesus Cristo. Com muita alegria, né? Eu estar aqui nessa noite com os irmãos, louvando, exaltando e glorificando o nome do Senhor Jesus. O cantar os corinthios é antigo. Mas as coisas de Deus não envelhecem. Elas sempre. Uma coisa estou sentindo aqui agora. Confira, amém? Glória a Deus!